tá, ó, a represa aqui, filho. Olha, tá, até que ela tá mais, tá bem de margem. Quantidade de água. Tá tão vazia, hein? Oi, amigos! Tudo legal com vocês? Oi, amigos! Tudo legal com vocês? Estou aqui com o Benício. Já estamos em outra cidade. Que cidade que você está, filho? Joinville. A gente veio para Joinville hoje, pessoal. A gente veio passear um pouquinho. A Camille marcou de fazer umas fotos hoje. Vamos fazer um book dela grávida. Bem linda. Mostrar a barriga para ter de recordação. Né, filho? Uhum. E a gente vai participar também. Então, a gente veio aqui. Agora a Camille foi pegar um lanche para ela comer ali, a gente tá numa panificadora. Vou deixar ela para fazer uma maquiagem. E eu e o Benício vamos passear no shopping, né, grandão? A gente vai dar uma passeada enquanto ela faz a maquiagem. E depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho como vai ser a sessão de fotos. Então espera aí para ver que vai ser bem legal, beleza? Pronta? Pronta. Camille tá aqui, olha a Bela ali com ela, bem linda, bem grande. A Camille vai agora aqui no salão fazer uma maquiagem. Daqui a pouco a gente vai ver isso, como ela vai ficar bonitona. Mais o bonitona cabelo ainda, né? E a maquiagem para as fotos. Isso mesmo. Então, beleza, daqui a pouco. Pouco. Mas é aqui que eu tô. Vem, tá bom, me liga a hora que tá pronto, tá? Tá. Beijo. Beijo. Tchau. Foi aqui o shopping? Vamos passear um pouquinho. Oi? Tá calor, né? Tá. Bonitona. Tá calor aqui em Joinville, lá em Curitiba tá frio, gente. A gente veio cheio de casaco, não vai precisar. Até depois. Tchau. Olha que grande. Olha o que tem no shopping aqui, gente, pra pegar aqueles bichinhos. Você viu só quantos, filho? Que legal, né? Mas esse aqui é muito difícil de jogar. É muito difícil. Enquanto a mamãe vai fazer a maquiagem, agora é tempo dos meninos. Olha aqui o Benício, ó. É. Tá bom, então. Vamos ver se vai ganhar, hein? É. Que motona, hein, filho? Boa! Olha lá, lá vem a Camille. Vamos ver como que ela ficou. Vamos ver como que tá a gravidinha do ano. Oi, gente. Oi. E oi, aí? Oi, Bê. Tudo bem? E aí? Tudo bem, Bê. Tá bonitona, hein? Obrigada. Gostou? Aham. Uhum. Tem que fazer umas maquiagem um pouco mais forte por causa das fotos. Que perde 30% do... da maquiagem, né? Tem ah, é? Ser... é, ela tem que ser um pouco mais... Ela tem que ser um pouco mais carregada. Entendi. Vamos lá então, precisão de fotos? Vamos, deixa eu ver aqui o endereço. Oi, Bel, grandão. Abraça muito pessoal. O pai vai ficar com o pai, né? Tá bom. Vai ficar bom. Tá bom. Olha lá, agora é a vez da Camille com o Benício. Somente os dois vão tirar umas fotinhas. Olha como a Camille tá linda. E olha o Benício também. Muito parecido os dois. Vai tentar em cima da sua parte, tá?
Olha aí, pessoal, já terminou a nossa sessão de fotos. A Camille tava muito linda, né? A Camille é bonita, né? O que, que você acha, filha? Eu acho. Mamãe é lindona, né? Ah, gostaram, pessoal, das fotos? A gente... A gente postou algumas fotos no nosso Instagram também. Tá bem legal. Bem lindo. Bem lindo. Fica de recordação a barriga da Bela. É. Né? Mostrar pra ela depois. A gente tá voltando pra casa agora. Já tá escurecendo já. O dia foi longo hoje, hein? É verdade. Não é fácil fazer essas fotos, hein? De ator. De modelo. De modelo, é verdade. Foi bem legal. Agora a gente vai pra casa. Ó, tem um radar aqui, tem que andar devagar. Então tá bom, vamos lá então.